imagem aí. Vamos balançar essa imagem, Marcelo. Vamos balançar o negócio ali. Ali bateu, velho. Bateu. Olha aí, balança. Cara, balança, meu povo. Tá vendo o pau nessa lama. Acho o bagulho pneuzão, o bagulho é novo, tá? É doido, cara. Estradinha de chão que eu ia pra casa da minha mãe. Estradinha de chão que eu ia pra casa da minha mãe. Legal. É.